tango. Sì, io ho tango in tutte le parti del mondo. Tango milonga, tango sentimental, tango para todos gustos. Ma todos ellos son siempre típicos di argentino. E l'anno interior también se canta tango agora. No, là non si ouve nada di tango. O tango che si canta là è porca con pipoca. Aqui na cidade que a gente deve ouvir tango de verdade. Aqui? Aqui na cidade é pior. Imagina que outro dia me convidaram a ouvir tango em teatro aí, não é? Estava anunciado uma grande cantora de tango. E você gostou, rapaz? Eu? Gostei. Agora verás como cantou ela. Adiós muchachos, compañeros de mi vida, dada querida de aquellos tiempos. Me toca a mí hoy emprender la retirada, debo alejarme de mi buena muchachada. Adiós muchachos, yo me voy y me resigno contra el destino. Nadie la talla, o si acabaron para mí todas las barras. Mi cuerpo enfermo no resiste más. E assim que cantou, é? É assim mesmo, ela cantou tango à la Françoise. Ah, mas deve haver outro melhor e mais bom, não? Outro melhor é bom? Aqui, está bem arranjado. Oh, fui convidado outro dia para ouvir outro melhor. Como foi? Faça ouvir como ela cantou. Agora te faço ouvir como outro cantou. Acudena a mi mente, riguarda de otro tiempo, de aquel bello momento que antaño disfruté, cerquita de mi madre, santa viejita, y de mi noviecita, que tanto idolatré. Se ricuerdan que era hermosa, más bella que una diosa, y que brillo de amor, le ho dato el corazón, mas el señor geloso de su enganda, las profundas drindo grande para no te no se la parla più. Ah, isso era tango a macaronada. É,